simples. Eles são apenas duas peças centrais e duas peças laterais. Tá? Esse aqui é o pé, são iguais. Tá? E esse aqui são os elementos centrais onde vão os tubos. No caso desse, eu fiz só com 5 tubos. Eu poderia ter feito com 8 tubos, uma oitava completa. Mas eu só fiz com 5. Mais do que 8, eu creio que teria que fazer alguma mudança na estrutura dele. Talvez fique um pouco, não fique tão equilibrado. É muito simples montar. Vou segurar a outra parte. Eu vou pegar aqui o miolo que está escrito número 1. Junto com o número 1. Vamos lá. Encaixar o número 1. O número 2. Bom, agora, se eu deixar só assim, ele vai cair. Obrigado, Malakai. Enfia no buraquinho. Pode enfiar no buraquinho. Isso. Aí, ó. Ok. Então a gente fez a primeira parte. Agora tem um segundo miolo. Eu vou juntar de novo os números. Vai ter um joguinho de lado, mas não tem problema. É firme o bastante para carregar os tubos. No caso de 5 tubos apenas, eu vou optar por uma escala pentatônica. Pensando em Dó maior, seria Dó. Então, um verde. Depois o azul escuro, por favor, Anaya. Ixma, pega pra mim agora, por gentileza, o azul clarinho. Precisamos do vermelho. Dó, ré, mi, sol. Lá. Pentatônico, com 5 tons. Dó, ré, mi, sol, lá. Aí a gente pode pegar o chinelo. Olá pessoal, eu estou aqui para falar do tubom. O tubom é um brinquedo musical, um instrumento musical que, acredito eu, seja um instrumento musical mais simples e mais antigo entre os humanos na face da Terra. Ele é simplesmente um tubo. O caso aqui é um tubo de PVC. Então eu sempre digo que eu não criei nada, mas eu me apropriei da ideia das propriedades existentes, né, da física. Bato contra o tubo, contra essa coluna de ar, o ar se move de maneira tal que faz esse som. Vou contar um pouquinho como é que nasceu esse instrumento para mim. Esse instrumento já existe, sim, de fato já existe, mas eu vou contar o que eu desenvolvi então em cima de algo que já existe por milênios. Eu fui comissionado para fazer um instrumento musical numa escola a partir de coisas recicláveis, né? E esse instrumento que me veio à cabeça, que já existe, que o pessoal chama de chinelofone, né? É simplesmente um rack de madeira, que eu acho que eu já mostrei aí algumas imagens, e você posiciona os tubos e bate com o chinelo ou com uma superfície plana, e ele vai emitir, de acordo com o tamanho do tubo, uma certa nota. Claro que isso precisa ser afinadas, né? Os tubons foram afinados eletronicamente, com um afinador eletrônico,
de maneira que cada tamanho de tubo emitiria uma certa nota. Eu notei que quando eu batia no tubo com ele aberto, ele emitia um som. Mas eu notei que quando eu fechava o tubo, o som oitavava. Ou seja, na linguagem musical ele ficava uma oitava, sete notas antes, mais grave. Então, resolvi adaptar um pezinho. E dessa forma, o tubão batendo no chão, emitia a nota que eu tinha afinado de acordo com o tamanho dele. Eu achei isso genial, achei o som muito mais agradável do que, em primeira instância, bater com ele aberto, independente do hack. O hack permitiria, no caso, que uma, no máximo, duas crianças ou duas pessoas pudessem tocar. Já o tubão, não. O tubão seria individual, e ele permitiria que cada pessoa tocasse interagindo com as outras. Então, daí, abriu assim, um leque de mil possibilidades de como usar esse instrumento musical muito simples, mas de maneira muito complexa. O tubão, além das notas musicais, ele também foi codificado com cores. Essas cores, essa sequência de cores, não foi eu que criei também, eu simplesmente pesquisei. De acordo com cada nota é uma frequência, é um numeral medido em hertz. Esse hertz, esse numeral, ele também pode ser codificado na escala da luz. Mas por haver assim, uma discrepância de sutileza, a escala da luz é muito mais sutil do que a escala de cores, foi encontrado, não me perguntem como, os físicos encontraram um coeficiente que se multiplicasse aquela frequência tal, que é aquela nota X, por esse coeficiente, encontraria-se um numeral aproximado na escala de luz. Então eu pesquisei esses numerais, esses dígitos todos, e encontrei que, de fato, nesse esquema de notas, o Dó era o verde, assim como o Ré, o azul marinho. Depois encontrei que o Mi era o azul claro, e por aí por diante. Então criou-se esse esquema de notas, de cores, que também está relacionado com as cores do arco-íris. A escala de Dó, que é o que eu tenho trabalhado basicamente com os tubons, eu digo na escala de Dó, mas pensando também em Lá menor, né, na escala natural. Além das notas, o tubom vem codificado com as cores. Então as cores do arco-íris, as sete notas, as sete cores. E é fácil também começar a perceber as relações depois com as cores quando a gente começa a trabalhar com o tubão. Então, no caso, eu sei que o verde com o azul claro vai me dar a terça pensando em Dó, né? Dó, Mi. No caso aqui, o Dó está oitavado, está mais agudo. Vou pegar um Dó da oitava correta, então. Aí eu tenho um intervalo de terça e também fico facilmente percebo, né, que com o tempo a gente começa a já associar rapidamente isso. Mas além dos intervalos, também dá pra gente já transpor isso para acordes. Então aí eu tive que adaptar uma outra coisa, que foi o elástico. Aí eu peguei um elástico grosso e uni as três notas da minha tríade. No caso aqui, Dó maior. Eu tenho Dó no verde, tenho Mi no azul claro e tenho Sol no vermelho. Eu ajusto e eu tenho o som do acorde. Tá? Eu fiz outras tríades aqui. Eu fiz a tríade de Fá. Eu tenho Fá no roxo, eu tenho Lá no laranja, eu tenho o Dó agudo no verde. Depois eu fiz aqui a tríade de Sol, só que nesse caso, a combinação que eu fiz um Sol com baixo em Ré, porque o Ré é a mais grave. Então eu tenho Sol na vermelha, eu tenho Si na amarela e tenho o Ré, oitava abaixo, no azul.
Descobriram que música é essa? Então, a partir dessa combinação, eu consigo conformar acordes assim, dá para fazer muita coisa. Eu vou dar um exemplo que eu tive agora num workshop, num evento aqui na nossa cidade, e a gente trabalhou com muitas pessoas de uma vez com os tubos. Então, o que aconteceu? A gente separou em três grupos. O grupo que estava na minha frente, que devia ter umas 8 pessoas, 10 pessoas, eu condicionei que seria o Dó. Então, para eles, eu distribuí tubos Dó, Mi e Sol, não seria? Então, tubos verdes, tubos azuis claros e tubos vermelhos ficaram com as pessoas que estavam na minha frente. Aleatoriamente, não importa. À minha esquerda, eu já tinha o acorde de Fá, que era tubos roxos, laranjas e verdes, né? Fá, Lá, Dó. Também no meu lado esquerdo, de maneira, né, aleatória. E do meu lado direito, eu tinha a tríade de Sol. Sol, Si, Ré. Então, dessa maneira eu fui conduzindo eles para a gente criar essa harmonia, como eu acabei de mostrar aqui que aconteceu. Então foram várias pessoas tocando tubos, vários Dós, vários Mis, vários Sols. Só que ao mesmo tempo soava exatamente, né, esse efeito harmônico aqui do Dó maior. E realmente fica muito bonito. Agora vocês vão me perguntar, e como é que eu fiz a melodia? Bom, a melodia é uma outra história. A melodia, a gente, além de cantar, é óbvio, a gente também pode colocar os tubos determinados daquela escala no REC, né, como a gente já mostrou como é que faz, e também pode tocar os tubos, cada qual no seu momento, para criar a melodia. E isso pode ser feito entre muitas pessoas, e a gente fez, e é uma experiência muito legal, que eu vou mostrar mais ou menos como é que funciona aqui. Eu estou sozinho, não tenho um grupo comigo, mas assim vocês vão entender como é que a coisa acontece. Para a gente tocar a melodia da música e não se perder e tocar em várias pessoas que ainda não tenham certo, se não sabem solfejar a música corretamente, a gente tinha que fazer uma partitura. Só que essa partitura ia ter que ser um pouco complicado, né? Porque eu ia ter que ensinar as pessoas a lerem música e depois para a gente ensaiar. E eu tinha apenas 10 minutos, 15 minutos para a gente tocar uma música. Então vocês imaginem como é que ficou. Bom, a solução para isso está aqui. Cartolina colorida, exatamente. Com essas cartolinas, eu fiz o diagrama correto da asa branca. Tá? Eu vou mostrar para vocês rapidamente como é que isso fica. Bom, aqui está a nossa partitura, ou melhor, a nossa parte-cor, que nada mais são que as cartolinas coloridas dispostas na melodia que eu organizei ali. No caso aqui, eu vou solfejar para vocês e vai ficar bem claro que música que é. Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Mi, Fá, Fá. Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Fá, Mi. Dó, Dó, Ré, Mi, Sol, Sol, Fá, Mi, Dó, Fá. Fá, Fá, Mi, Ré, Ré, Dó, Dó. Bom, eu já estou familiarizado com o esquema das cores, então para mim é fácil codificar as cores no som. Mas o que é interessante do trabalho das particores é que a gente, em vez de tentar compreender como é que é o processo de leitura musical, que não é muito simples, ele tem que... existe um treinamento, né? As cores a gente assimila já diretamente. Então a relação com as cores fica fácil de compreender. E depois, como a gente já falou, como é que a gente relaciona isso com os intervalos e os acordes. Bom, nesse caso aqui, a partitura está aqui. Eu vou fazer de conta que eu estou com um grupo de pessoas e cada um vai estar segurando o seu tubom no, né, a postos. No momento da melodia, a gente começa, cada um vai bater o seu tubo. Então vamos lá. Vou tentar aqui como é que seria essa melodia tocada pelos tubons. Thank you.
Tá claro que aqui não estou trabalhando divisão rítmica. Então todas as são apenas um cartão para uma nota. Assumindo que todas fossem ser mínima, no caso, né? Tom, tom, tom. Mas a gente sabe que a música não é assim. Então, também existe a possibilidade de você estar sinalizando isso nos próprios cartões. Então eu não coloquei nenhum símbolo aqui para fazer, por exemplo, uma colcheia, que no caso, em vez de ser tom, seria tom, né? Tom. Mas eu poderia. Eu poderia fazer um risco aqui no meio, por exemplo, do cartão. Então, entendendo que isso aqui é uma semínima, eu poderia simbolizar, olha, essa nota, ela é metade de uma semínima, é uma colcheia. E se eu quisesse fazer semicolcheia, então eu poderia pontilhar aqui em quatro pedaços, ou fazer uma cruz, ó, dividir em quatro. Aqui no caso eu escolhi o retângulo, mas para esse sentido seria muito interessante trabalhar com os quadrados, porque daí se eu divido em quatro, subdividindo em quatro, ou em oito, ou até 16. Então, dessa forma, a gente consegue transpor para uma linguagem lúdica a leitura musical e, consequentemente, a escrita. Uma outra prática muito legal é você pegar os cartões de modo aleatório e dar para os alunos fazerem, para os aprendizes fazerem a linha de melodia que eles quisessem. Então, eles vão, muitas vezes, eles podem fazer isso de duas formas. Eles podem ou pegar os tubos e ver o som que eles querem, dizer, não, eu quero esse som aqui e tal, e vai colocando as cores, ou eles podem também ir pegando as cores e colocando e fazendo um desenho musical. Isso também dá assim, margem para muita criatividade, porque as crianças podem criar suas melodias, e eu faço a pergunta, você faz a resposta, e o que fica mais bonito coloridamente falando, né, com um esquema de cores, mas ao mesmo tempo você já está estimulando essa referência musical, porque você está mostrando que essas cores têm uma referência no som, e você está construindo então um trabalho de leitura musical que depois, para pegar na partitura, garanto que vai facilitar bastante o processo. No caso das partituras propriamente dita, também é possível você, depois, num segundo momento, com as partituras tradicionais, as convencionais no pentagrama, você está colorindo as bolinhas das, né, das notinhas. Isso vai auxiliar com que a criança já esteja lendo. Na medida que a criança vai compreendendo melhor assim, o processo de leitura, ela vai largando as cores e vai percebendo que isso já não precisa mais. Dá para ter muita ideia com o tubom. Ele é bastante percussivo. Então, por exemplo, você pega dois e bate um com o outro. Esse som instalado que é bem interessante. Outra coisa é você tocar, bater em cima também. Né? Que também dá para fazer várias dinâmicas. Aí você, no caso, toca um só. Bom, uma coisa muito legal com o tubom também é trabalhar a voz. Ele... Se você fala perto do tubo, ele funciona como quase que um microfone. Ei, ei, som, teste. Ah. Né? No caso aqui eu tô pegando ré e sol. Né? Então dá pra gente brincar um pouco com a melodia, né? Falando de frente o tubo, não sei se o som capta, mas fica um efeito muito legal. Explorando um pouco ritmos, a gente pode fazer várias divisões de tempo. Então vamos lá, por exemplo, o 2x4. 1, 2, 1, 2. Por exemplo, o 3x4, uma valsinha. Um, dois, três, um.
caso, um rock, um 4x4. Mais rápido, né? Eu gosto muito de trabalhar com os ritmos compostos. E no caso assim, o 6x8 é muito legal de trabalhar com o tubom e é fácil, e ele é muito orgânico. Eu vou trocar aqui, pegar o Ré e o Fá e fazer um 6x8, que é um ritmo bem tribal e bem usado em muitas culturas tradicionais. Muito legal quando a gente coloca assim numa roda, combinando, fica bem massa. Então é isso, várias formas de dividir o tempo e, enfim, quando a gente junta vários tubons, o que acontece é um fenômeno polirrítmico que é difícil compreender o ciclo rítmico que a música acontece, conforme alguns exemplos aí dessa gravação que você já deve ter visto. Mas existe, e ele é poli. Ele é polirrítmico e é uma música emergente, uma música espontânea que transcende as limitações de descrição binário, ternário ou quaternário. Tudo de bom com o tubom. Bom, é isso. O tubom nasceu, ele foi desenvolvido e eu acho que ele chegou para as pessoas, para unir as pessoas. A primeira vez que a gente saiu com o tubom foi aqui no Parque das Águas, aqui de São Lourenço. E eu fui com alguns amigos lá, os tubos nem estavam pintados ainda, só estavam afinados. E a gente foi muito legal, porque a gente foi, chegamos num lugar do parque, começamos a tocar e as pessoas começaram a se aproximar e ver o que a gente estava fazendo e queriam fazer junto e sentaram, óbvio, a gente fez a roda. Depois a gente foi para um outro parque, um outro local lá no parque, e a mesma coisa aconteceu. Então eu percebi que era um instrumento que naturalmente ele já congregava as pessoas. E o fato dele ter sido codificado para a educação musical, ou para, vamos dizer assim, a aprendizagem musical, é importante deixar claro a diferença das duas coisas. Em primeira instância, a gente pode estar usando o tubom como um instrumento musical que vai ser devidamente explicado conforme as convenções musicais. E num outro segundo momento a gente pode simplesmente deixar com que o tubom emerja, ou seja, que a música emerja através do tubom. E eu acho essa segunda opção muito interessante, que tem bastante a ver com assim, os fundamentos da desescolarização, de você deixar com que o processo aconteça através da livre interação. Então uma coisa interessante que acontece nas rodas de tubom é que não é preciso ter alguém te mostrando por onde os caminhos vão. Ou seja, as pessoas começam a bater o tubinho no chão e a música começa a acontecer e um começa a seguir o outro e vários fenômenos que estão sendo estudados através da ciência das sociedades em rede, né? Citado muito por Augusto de Franco e outros, tem a ver com quando a música do tubom começa a acontecer. É uma música emergente. Então acontecem os warnings, acontecem assim, várias convenções, vamos dizer assim, totalmente espontâneas. E isso é fascinante, porque empodera as pessoas a perceberem que qualquer uma delas pode fazer música, ela não precisa ter um treinamento musical, ela não precisa ser afinada, ela só vai bater o cano e vai funcionar, né? E com isso, esse feedback de você já fazer música com a comunidade, com seus amigos, espontaneamente, já é muito positivo, ele já deixa a pessoa sentir que realmente ela pode tocar, ela pode criar uma melodia, ela pode fazer um ritmo,
ela só interagindo com as pessoas, né, a coisa vai se polindo e a música vai ficando cada vez mais interessante, mais complexa. O produto bom é que todo mundo pode fazer o seu próprio, com um pouquinho de paciência e perseverança, a gente consegue, com as ferramentas corretas, a gente consegue produzir os nossos tubos. Da nossa parte, o que a gente gastou um pouco mais de tempo foi no processo de acabamento, de pintura, que a gente queria fazer uma coisa que ficasse mais durável e se valer, sim, da coisa das cores, assim, do elemento das cores. Bom, o Tubom chegou para todo mundo, é isso que eu tinha que falar. E, bom, mais detalhes tem aí no site do Tubom, tubom.mus.br. E o resto é isso. Façam música, sejam felizes. Gratidão, tudo bom, tudo de bom.